Adivinha quem é, abestado? Paulino Bololô com mais vídeo top. Galera, fazendo esse videozão aqui rapidão, indo lavar a moto ali na correria, porque hoje tem grau, tem vídeo de grau e a moto tem que estar lavadinha. Então eu vou ali no Lava Jato, onde tem a lavagem mais top de Olinda. Marcelinho Jato fica aqui em Tabajara. Eita, olha o louco. Calma, calma, calma. É assim, é? Bora, vou encostar. Se não fosse tu, até que eu encostava. Vamos ali lavar a moto? Hã? Eu? Fui encher o pneu. Foi? Foi? Às 3h30. Marquei com os caras pra ir lavar as motos lá. Só que eu saí na frente, porque eu disse, não, eu vou encher o pneu e já vou adiantando a minha, né? Que eu queria ser o primeiro, mas só que os caras me encontraram. Aí vai eu, Lucas e Ed. Tá, aquele talento chave na motoca. Vai ficar pelo do cabelo. Marcelinho, pô, lavar as motos. Vai pro pica-pau, pica-pau, pica-pau. A gente marca pra ir pra empinar e ainda pergunta onde vai. É bronca. Cheguei pra lavar. Hoje tem grau, hoje tem grau. Tem que lavar a moto também, que a moto tá um lixo. We went away, we left our homes. We said we fly now, let's see how it goes. We made a friend, cool as ice. We met him at a surfer's paradise. Saudade da minha chinela, hein? Então. Igualzinha. Cadê o bagulho da tua cara?
cachorro! Falhou. Falhou. Ah, eu ia até filmar no Instagram, mas falhou. Falhou. Fraco. You showed us to a place that no one knew about. We spent the night and forgot our clothes. It got a little strange, but that's how it goes. Quem sabe, né? Quem sabe? É isso aí, galera. As motos tudo lavadas agora. Vamos partir pro grau agora. Tá pouco. Esse aí eu conheço. Esse aí eu conheço. Passou 2 anos na minha brocha. As motos tudo lavadinhas agora. Pelo. Queria agradecer a Marcelinho aí. Tamo junto, Marcelinho. Quem quiser aí, ó, Marcelinho Jato aqui em Tabajara, tá aí na descrição do vídeo, é só chegar e acessar. E retira a onda na lavagem. Então é isso aí, galera. Foi só um videozinho aí da lavagem das motos. Agora nós tá partindo pro grau, vai ter mais vídeo de grau essa semana. Quem gostou, não se esquece de deixar o like aí, que não foi inscrito no canal. Se inscreve, dá essa força, dá essa moral. Tamo junto, até o fim. Oi? Então é isso aí, galera. Vou encerrar por aqui. Até o próximo vídeo. Falou. Fui.